Nesse vídeo vocês vão entender sobre o impacto do adubo nas rosas do deserto. Está começando o meu, o seu, o nosso canal sobre rosa do deserto. Meu nome é Cláudio Silva, sou produtor e colecionador de rosa do deserto há mais de 10 anos. Iniciando o vídeo, vocês vão entender sobre essa flor de rosa do deserto, que aparentemente, vocês olhando, parece ser uma planta da flor nova, né? Uma planta que ainda não é conhecida. E se eu falar para vocês que essa é a rosa do deserto Patuma, e simplesmente ela não está com seu tamanho original, com seu jeito correto. Qual é o jeito? Ela tem 3 camadas de pétalas. E essa flor, ela abriu dobrada. Vocês podem ver que a cor da flor está pálida. Olha a cor da flor. Eu vou falar para vocês qual foi o adubo que eu utilizei e a rosa do deserto Patuma ficou com essa aparência aqui, ó. Vou mostrar mais de perto para vocês verem que realmente é a Patuma. Tá aqui, ó, dobrada. A flor dobrada. Os botões da Patuma. Olha a cor da flor. Aqui tem outra flor abrindo. Normal. Que ela é tripla. É de 3 camadas de pétalas. Tá aqui, ó. A Patuma normal é essa aqui. Mas vocês estão vendo que essa abriu dobrada. Por que isso aconteceu? Aí vem a questão do adubo. Tem gente que compra enxerto. Ah, Cláudio, eu comprei um enxerto, a planta era dobrada e a flor abriu simples. A flor era tripla, abriu dobrada. O que pode acontecer, então? Vocês vão entender agora nesse vídeo o que provocou essa reação aqui, ó, com a flor da rosa do deserto. Vou mostrar que esse enxerto dessa Patuma não é o mesmo, aquele grande que eu sempre estou mostrando. Que eu vou mostrar para vocês, ó, é outro. Tá aqui, ó. Aqui tem a flor dela abrindo normal. E ali, tenta focar aqui, é a flor que está abrindo dobrada. E no mesmo galho tem ela normal. Aqui, ó, dobrada. E a flor normal. Eu vou retirar para ficar melhor de vocês entenderem. Vou tirar para vocês verem que eu tô retirando aqui, ó. Olha aí. Esse enxerto da Patuma, sempre eu tô mostrando nos vídeos. Essa floração já vai completar 30 dias. Já está apodrecendo, é normal acontecer. Só que nessa rosa deserto eu apliquei outro adubo. Não foi o mesmo da Patuma que eu acabei de mostrar para vocês. Vocês podem ver que a cor da flor está diferenciada, está mais forte. Ela está abrindo normal, tripla. Eu vou retirar uma flor, que é para me mostrar com relação àquela outra que eu acabei de tirar, para vocês verem a diferença. Tanto na questão da cor da flor, como nas pétalas, né? Na quantidade de flores. Vou tirar mais outra flor. Olha só. Para vocês entenderem. Quero mostrar tudo. Aqui está as 3 flores. A diferença dá para vocês ver que a cor dessa está mais forte e abriu normal, com 3 camadas de pétalas. A cor dessa está mais fraca e abriu dobrada. Aparentemente, olhando, dá a impressão que não é a mesma flor. É plantas diferentes, mas na verdade não é. Eu acabei de mostrar para vocês. Eu estou mostrando praticamente em tempo real o que está acontecendo. Olha aí, ó. Tá vendo? Está bem diferente. A mesma coisa eu utilizei nessas duas rosas do deserto aqui, ó. O substrato dessa planta é areia grossa de construção. Essa daqui é substrato hortaliça normal. Olha a diferença do adubo. Esse aqui foi um tipo de adubo. Vou tirar essas flores aqui. Olha o tamanho da flor e olha a cor da flor. Já essa daqui foi outro adubo. O tamanho da flor tá
completamente diferente. Olha aqui, ó. Desse para essa flor. Vocês estão vendo a diferença? E que adubo é esse? Eu sempre falo nos meus vídeos todos os adubos que eu utilizo em minhas rosas do deserto. E além de falar, eu gosto de mostrar o resultado, que é exatamente o que eu vou mostrar nesse vídeo. Nessa rosa do deserto que eu acabei de mostrar, a patuma que tem a cor da flor pálida e saiu dobrada, eu utilizei esse adubo aqui, ó. Eu tenho até um vídeo aí fazendo a experiência. E eu ia falar que eu ia mostrar para vocês o resultado. É um adubo bom? É um adubo ótimo. Deixa as rosas do deserto com as folhas viçosa, verde. As plantas conseguem colocar flor normalmente, coloca muitos botões. Porém, eu observei que o tamanho das flores fica menor. Além do tamanho, tem flores que elas abrem com deficiência. Um exemplo que nem a patuma. Ela é tripla, abriu dobrada. Tem plantas dobrada que abriu simples. Talvez, se estiver acontecendo aí com as rosas do deserto de vocês, e vocês estão sem achar nenhuma explicação, possa ser que o resultado é esse mesmo que eu estou mostrando para vocês aí, ó, em tempo real. Olha a diferença desse adubo aqui, ó. Olha a flor. E o adubo foi esse que eu utilizei. É um adubo ótimo, tá, pessoal? Não tô aqui reclamando do adubo. Só tô mostrando o que está acontecendo em tempo real. Só isso. E o outro adubo que eu apliquei nessa rosa deserto, olha a diferença na questão do tamanho da flor. Olha a diferença. Eu já vou retirar um botão para vocês verem o tamanho. E que adubo foi esse? Nessa outra aqui eu utilizei simplesmente esse adubo aqui, ó. Sempre eu tô falando nos meus vídeos. Adubo de gado, tá vendo? Com farinha de osso. Já fiz vários vídeos mostrando o que eu utilizo na minha zona do deserto. São muitos vídeos de adubo, porém, é que nem eu sempre falo, pessoal. O adubo que vocês não encontrar com facilidade, aí de repente vocês encontram outro. É só mais uma opção. Por isso que eu falo e mostro o resultado de muitos adubos. E é bom você saber. Pelo menos vocês veem o resultado. Qual adubo dá um resultado melhor na floração, tanto no, na questão do tamanho das flores, como na cor. Enfim, tem várias situações que podem provocar. E esse adubo aqui, o adubo de gado com a farinha de osso, vai deixar a flor da rosa do deserto maior. Vai deixar a flor da rosa do deserto. Vou pegar uma aqui, ó. Patuma, para vocês verem, ó, vai deixar a flor com a cor mais viva, bem mais, como é que se diz, real, né? Uma cor show de bola. Além disso, vai ser mais resistente, que nem eu acabei de mostrar esse enxerto da patuma, que já faz tempo que eu tô fazendo vídeo mostrando essa patuma. Já passa de 30 dias que ela está florindo. E as flores, a durabilidade é muito mais. Então, é uma ótima opção para o desenvolvimento de suas rosas do deserto. Um vídeo pequeno, só para comparar e mostrar a diferença aí para vocês. Eu vou retirar dessa flor aqui, ó. Essa planta é o mesmo enxerto. É a mesma genética, só muda o cavalo. Que isso aqui é um, esse cavalo é outro. Porém, a idade é a mesma coisa. A diferença aqui é que esse está plantado na areia grossa de construção e esse aqui está plantado em substrato hortaliça. Nesse vaso eu utilizei esse adubo. Olha o resultado da flor, tamanho da flor. Vou tirar um botão para vocês verem. Ó. Tô arrancando aqui, mostrando a realidade. Tá aqui. Adubo de gado. Nessa daqui que eu adubei com esse aqui, ó. E foi o mesmo que eu adubei a outra patuma. Vou tirar um botão aqui para vocês verem, ó. Arrancar. Aí. Acabei de arrancar. Quer focar? Foca. Tem a mesma idade esses botões. Agora vocês vão ver a diferença do tamanho. Veja. Tá aqui, ó.
formato é a mesma coisa, já que é a o mesmo enxerto, o mesmo DNA. Tá aí. Adubo. Isso aqui. E esse outro aqui. Foi com esse adubo aqui, ó. Adubo de gado. Com farinha de osso. E aí? Gostaram de ver esse resultado? Se vocês estão enfrentando, tá aparecendo rosa do deserto com flores deformada de maneira diferente, possa ser que seja o adubo que vocês estão aplicando, como eu acabei de mostrar a diferença para vocês aí. Mais um vídeo informativo. Olha a diferença de perto para vocês verem. Tamanho. Eu vou encerrar o vídeo mostrando aquela flor que tem uma cor diferenciada. É uma planta exclusiva aqui do canal. Rosa do Deserto Claudio Silva. A ID dessa flor. Essa é a CS Valéria. Olha que flor. Que tem a cor incrível. Olha aí. Uma flor bem diferenciada.